Fala galera, quero ver vocês de como fazer uma caixa de som. Então bora começar lá. Peraí, aí já abri, ó. Aí você já faz isso agora, colocar na música, ver que vai gostar. Viu? Prestou, velho. Agora, isso aqui é bem simples. Agora cortar só aqui. Eu rasguei logo. Aí, colocar a música com esse. Já fiz, ó. Colocar aqui. Grafado, som sólido, súbito. Nunca fui de fase sombra público. Verso meu universo, verso que entenda meu mundo, mina. A gente briga por bobeira demais. A gente pira, o tempo vira por bobeira demais. O amor é bandeira de paz, mas se não der, vai em paz. Meto perto, vive, quero viver, ensinar e aprender. Menino, eu sigo com você, mas tem que entender. Eu tentei, a vida é curta pra chorar pela ex. Eu falei pra mim mesmo enquanto eu chorava outra vez. Eu vou ficar, mas vou pela manhã. Sem me despedir, vou antes do café. Que é pra não te acordar, sei que não sou nem um Dom Juan. Sou todo errado, mas tô certo que você me quer. Eu vou ficar, mas vou pela manhã. Sem me despedir, vou antes do café. Que é pra não te acordar, sei que não sou nem um Dom Juan. Sou todo errado, mas tô certo que você me quer. Sei que tá tão difícil eu falar de amor. Tanto ódio e rancor. Eu preciso muito te falar. Ei amor, eu tô contigo independente do caô. Cê sabe que aonde você for eu vou. Já passou da hora da gente se encontrar. Valeu.